Fala, molecadinha, tudo beleza? Aqui é o seu Manuel Bai. Vamos comigo para mais um vídeo, galera. E no vídeo de hoje eu trago para vocês um vídeo para nós falarmos mais uma vez sobre o Pro Evolution Soccer aqui no canal. Dessa vez, pessoal, como vocês já estão aí na tela, iremos falar da lista de licenças e também estádios oficiais para o PES 2020. Ou seja, como vocês sabem, está rolando a Gamescom lá na Alemanha. E sim, a Konami está soltando muitas novidades, inclusive em seu site oficial hoje pela manhã. Eles liberaram sim a lista de licenças e também estádios completo. Ou seja, tudo isso é oficial. É tudo que de fato terá no game. Eu acredito, pelo menos as ligas que não foram anunciadas até o momento não estarão aqui, né, cara? Eu acho que eles anunciarão através de uma live, de uma notícia mais bem elaborada e não aqui no site. Mas de fato, isso aqui é o que teremos de licenças e também de estádios que são sim oficiais, beleza? Isso aqui está no site oficial da Konami, caso você queira dar uma olhada. Vai lá no primeiro link na descrição, dá lá uma olhada você mesmo com seus próprios olhos e vai conferir sim que tudo isso é oficial, é o próprio site oficial do PES 2020, beleza? Então hoje eu vou analisar aqui com vocês, como vocês podem ver aqui no subtítulo, lista de licenças e estádios. Eu não li ainda, não li nada, então vamos ver aqui nossa primeira vez, vamos ver se tem algo novo, vamos ver se é tudo do mesmo. E vamos tirar algumas dúvidas, se talvez a equipe que estaria deixando o jogo, talvez a equipe que seria adicionada. Iremos ver agora, ok galera? Então já deixa o seu like, se inscreve no canal para não perder mais nenhuma informação do PES 2020 também, nem do FIFA 20, beleza? Como vocês podem perceber, né, velho? Só pela minha fala, eu tô com o nariz muito entupido, eu estou muito gripado, eu estou muito rouco. Esse tempo simplesmente tá acabando comigo, né, cara? Mas eu não vou deixar vocês sem conteúdo, beleza? Eu vou trazer esse vídeo pra vocês ainda mais hoje, né? Que são essa grande informação de todas as licenças que estarão presentes. Eu acredito, como eu falei pra vocês, caso não tenha uma nova liga aqui, por exemplo, acredito que eles ainda anunciarão uma nova liga. Eles irão se anunciar, ok, galera? Então não terá as mesmas do PES 2019, por exemplo. Então vamos lá. Parceria oficial. Obviamente temos o Bayern, Barcelona, Juventus e o Manchester United. Aqui embaixo temos mais algumas equipes que tem parceria oficial, mas mais das mesmas, né? Mas não teve nenhuma aqui que seja realmente que nós não saberíamos que seja nova, fora o Atlético Mineiro. Meninos do esporte, cara, que isso? Meninos do esporte, mano. Eu acho que é Sport Boys, né, cara? Eles colocaram aqui a brasileirada, Meninos do Esporte. E aqui, ó, o resto é tudo do mesmo, né, cara? Mais equipes sul-americanas do que europeias, por exemplo. Mas legal, aqui, ó, já observei que aqui não tem o Sport nem o Botafogo de Ribeirão Preto, que são duas equipes da segunda divisão que tem a parceria com a Konami, né? Eles não destacaram elas aqui no site. Bora lá. Aqui, ó, equipes de clube, beleza. Eu acho que aqui tá traduzido do português de Portugal, né, cara? Mas vamos lá tentar entender. Aqui, ó, Jupiler Pro League, que Anderlecht, Clube Brugge, eu acho que é a Liga Belga, né, galera? Aqui, ó, que permanece com todas as suas equipes licenciadas do PES, que é o Gay, que todas as equipes belgas estarão aqui. Eu acho que eu não vou reconhecer a maioria das ligas, que eu não jogava com aquelas ligas lá, tipo a Liga Tailandesa. Eu vou reconhecer, mas vamos supor que essas ligas menos populares, eu não jogava muito com elas, então talvez eu não reconheça algumas, ok, galera? Então, me perdoe por conta disso. 3F Super League, cara, eu não sei que liga é essa, mas eu acho que é a liga dinamarquesa, mano. Vou até dar uma olhada aqui. É, isso mesmo, é a liga dinamarquesa essa liga aqui, ó. 3F Super League é a liga dinamarquesa. Beleza, que segue 100% licenciada. Aparentemente não tem 20 equipes aqui nesse campeonato, né? E aqui algo que eu quero destacar pra vocês, pessoal, algo bem interessante. Aqui, ó, Liga Inglesa. Não é a Premier League, é a Liga Inglesa genérica por mais um ano. Só que por que que tá com esses nomes licenciados, cara? Aqui, ó, Arsenal, Aston Villa, né, Bournemouth, Brighton, Burnley. Como assim, mano? Aqui, até o próprio Chelsea, cara. E o Palácio de Cristal, que é o Crystal Palace. Como assim? Bom, galera, simplesmente a Konami por esse ano incluiu sim, não incluiu as equipes licenciadas da Premier League, tá? Então esse asterisco 1 aqui significa que a equipe vira genérica. Então, como você pode perceber, a única equipe licenciada é o Arsenal e também o Manchester United, como é que todos já saberíamos anteriormente, né? Então por que que tem essas equipes assim com esses nomes reais? Porque a Konami simplesmente incluiu os nomes reais das equipes com mais uma acrescentação no final, ó, aqui, ó, Everton B, Leicester B, pra não ser o... pra não falar que é um time real, né, pra facilitar na hora de vocês editarem. Por exemplo, tá lá um nome Red, alguma coisa, Manchester Red, sei lá. Então era mais difícil de editar, né, cara? Não, Manchester não, né, cara, mas eles colocavam os nomes lá fictícios que vocês não conseguiriam nem fazer ideia de qual time era aquele. Então pra facilitar na hora de vocês editarem, até na própria produção de Options Files, eles deixaram esses nomes que sim, que são os nomes reais. Tipo, Watford BY, West Ham RB,
é Wolverhampton, YB e assim por diante. Então é pra facilitar na hora da edição. Mas eles continuam genéricos, estarão com esses nomes quase reais, mas com seus uniformes e logos genéricos e também com seus jogadores reais, beleza? Então bora lá. Segunda divisão da Liga Inglesa segue no mesmo esquema, né? Com todas as equipes tudo genérica. É claro que com os nomes reais também aqui, ó. Derby County, Fulham, que Fulham até então era licenciado no PES. Tinha essa parceria com a Konami, inclusive estampava os logos PES nos seus uniformes. Mas vai ver que ficou genérica novamente, né? Ou assinou a parceria com a EA Sports, ou esse contrato simplesmente chegou ao fim e não houve renovação. Então o Fulham estará genérico no Pro Evolution Soccer 2020. Aqui, ó, totalmente genérica a Liga Inglesa, com os nomes reais, né, claro, mas o resto tudo genérico. E também, pessoal, aqui League One confirma, segue 100% licenciado, e a dúvida da maioria das pessoas era se o PSG viria licenciado. Aqui, ó, já está presente aqui, PSG virá licenciado no PES 2020, porque tinha essa parceria, tem essa parceria com a EA Sports, então restava a dúvida, será que é uma parceria de exclusividade, será que é uma parceria normal? Calma, galera, a Konami tem sim o licenciamento da League One Conforama, 100% licenciado, então sim, PSG está confirmadíssimo vir no PES 2020. Dominos League 2, que é assim a liga, segunda divisão da Liga Conforama, segunda divisão da Liga Francesa, né, galera? Sim, aqui, ó, 100% licenciada também. Aqui, ó, Série A Team, galera. Série A Team, como vocês podem ver, tem a Roma aqui licenciada. Olha, a Roma virá licenciada, cara. Ó, então, que era uma dúvida que nós tínhamos, né? Porque sem parceria com a EA Sports, a Roma virá licenciada. Porém, tem esse Brute aqui, cara, Brute. Será que existe esse time, cara? Ah, é o Brescia, cara, é o Brescia, mano. Que é aquele time lá que... estava contratando o Balotelli, né, mano? Sim, essa equipe aqui, ó, o Brescia, virar genérica, velho, no PES. Só que pelo que eu vi, galera, como vocês podem ver, a Liga Italiana foi confirmada. E eu trouxe pra vocês que viria uma equipe genérica, né, mano? Eu trouxe pra vocês, eu acho que no vídeo antes de ontem, né, mano? E pelo que parece, é o Brescia. E sim, pelo que eu falei pra vocês, após a primeira DLC, ele será atualizado. Então vamos ver se isso realmente vai acontecer. São informações diretamente da Konami. Sim, eles falaram, sim, que uma equipe viria licenciada. Eu falei que eu achava, né, que era a Roma. Porém, não é a Roma virá licenciada. Então a equipe que virá genérica era o Brescia, galera. Sim, o Brescia virá genérico. Pelo que parece, após a primeira DLC, eles irão corrigir. O Internacional aqui, né, a Inter de Milão, então o resto tá tudo licenciado, se só o Brescia mesmo que virar genérico no lançamento. E agora, pessoal, o que é muito desanimador, que é a segunda divisão da Liga Italiana virar totalmente genérico, cara. Como assim, velho? Porque, como vocês sabem, tinha diversos rumores dizendo de que a segunda divisão da Liga Italiana vira licenciado. Talvez eles ainda façam um anúncio, eu não sei, mas até o momento, como vocês estão vendo aqui no site, tá totalmente genérico, cara. Totalmente mesmo, com todas as 20 equipes, tudo genérico. Genérico, no que eu digo, é os uniformes e também o logo, porque, pelo que parece, os jogadores viram licenciados, ok, pessoal? Mas sim, a segunda divisão italiana está totalmente genérica. Falaram sim, e diversos rumores, de um site italiano que deu como certo o acerto, porém, eles ainda não anunciaram e aqui no site está dando como genérico, então vamos esperar para ver. Fato é que isso é bem desanimador, né, galera, porque eu pensei que teríamos a segunda divisão italiana 100% licenciada aqui, como, assim como aqui do Brasil, mas não, pelo que parece aqui está totalmente genérica. Bora lá, ele divisa e evento com todas as suas equipes licenciadas também, que é o campeonato holandês, sim, vem com a Ajax, PSV, mano, todas as equipes, sim, todas as equipes estarão licenciadas. E vamos lá, Liga 2, que é a Liga Portuguesa. E vamos já levar em consideração que é que o Benfica está aqui e também o Porto está aqui. Que eram, assim, duas equipes que têm parceria, que estão firmando parceria com a EA Sports. E eu trouxe a suposição de que talvez eles estariam de fora do jogo. Então, felizmente, isso não aconteceu. O Porto e o Benfica, assim, seguem 100% licenciados no Pro Evolution Soccer. Lembrando que... saem-se todas as possibilidades de qualquer chance de ter o estádio das duas equipes. Então não teremos estádio nem do Porto nem do Benfica. Porém, algo animador é que as duas equipes prosseguem no jogo. E o estádio do Sport de Portugal também prossegue no jogo, que era uma pergunta que eu estava recebendo. Então sim, fique tranquilo, se o estádio do Sport e o Zé Alvalade prosseguirá no PES 2020. Que é o que já nós vamos ver, né, na lista de estádios. Bora lá. Campeonato Russo também é bem 100% iniciado, né, com todas as equipes. Por mais um ano é exclusivo da Konami, então não terá no FIFA. Campeonato Russo aqui, ó, Zenit, Spartak Moscou. Então beleza, com todas as equipes licenciadas aqui, pessoal, e não terá no FIFA, obviamente, como eu falei pra vocês, a Ladbrokes Premiership, se eu não me engano, é o campeonato escocês, pelo que eu me lembro, né, cara, aqui, ó, totalmente licenciado com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 equipes, cara, eu não sei, velho, me corrijam aqui se eu estiver enganado. Mas eu não sei se na vida real também tem essas 12 equipes apenas, porque o campeonato só com 12 equipes é muito pouco, né, cara? Eu não sei se é só isso que tem na vida real, né, mano? Mas eu acho que deve ser.
E aqui, ó, por mais um ano, né, pessoal? Uma dúvida que nós tínhamos é que se talvez viria alguma outra equipe da Liga Espanhola licenciada, e pelo que parece, não. Aqui, ó, a Liga Espanhola só terá o Barcelona, com todas as 19 equipes do torneio totalmente genéricas, cara. Como assim, velho? Aqui, ó, Bilbao, Eibar, Getafe, Granada, Leganés, todas as equipes. Deixa eu ver o Real Madrid, cara, como é que tá? Aqui, ó, tem esse Madrid Rosas e o Madrid Charmatim, cara. Madrid Charmatim, eu acho que é o Charmatim, eu acho que é o Real Madrid, e o Madrid Rosas, eu acho que talvez seja o Atlético de Madrid, né, cara? Não sei. Mas beleza, aqui, ó. É muito desanimador, né, galera? Eu pensei que viria pelo menos mais umas duas equipes licenciadas da Liga Espanhola, mas pelo que parece, não. Pelo que parece, só terá o Barcelona por mais um ano e todo o resto da Liga Espanhola será genérica. Tá, segunda divisão da Liga Espanhola também foi confirmado, vir totalmente genérica aqui, ó. Com os nomes parecidos, né? Tenerife aqui, Santander. E pelo que parece, né, virar totalmente genérica, mas com seus jogadores licenciados, ok, pessoal? Raiffeisen Super League. Que liga é essa, cara? Que eu não lembro, mano. Deixa eu dar uma pesquisada aqui. Ah, sim, é a Liga da Suíça, galera. Sim, é a Liga da Suíça, essa Raiffeisen. É a Liga da Suíça, segue no jogo com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 times, cara. 10 times apenas. Esse Sport Toto Super League, eu acho que é a Liga da Turquia. Sim, se eu não me engano, é a Liga da Turquia, aqui, ó, Besiktas, Galatasaray. Beleza, vem também licenciada no PES. Outras equipes europeias também, pessoal, que é os outros da Europa. Vamos ver se é algo diferente. Beleza, esse pink preto, cara. Que isso, cara? Asterisco 2, eu não sei. Aqui, ó, Schalke 04. Não terá, obviamente, a Bundesliga genérica. Panathinaikos, PAOK, Olympiacos, Dinamo de Kiev, Dinamo Zagreb, Bayern de Munique e também o Bayer Leverkusen, cara. Olha o Bayer Leverkusen aqui, mano. Nós pensávamos que o Bayer Leverkusen viria genérico, né, velho? Não, o Bayer Leverkusen virá... Não, nós pensávamos que ele nem via no jogo, né? Porque tinha essa parceria com a EA Sports, mas sim, ele continuará no game, né, pessoal? Sendo a terceira equipe alemã a estar no jogo, sim. E o AEK também estará nos outros da Europa. Vamos lá, Superliga Argentina. Beleza, aqui com todas as equipes licenciadas. Campeonato Brasileiro Série A, totalmente licenciado, né? Pelo que parece, o Bahia terá seus jogadores genéricos, mas teremos que ver como é que virá o seu lançamento. Aqui, ó, CSA, Fortaleza, tudo Fluminosa, cara. Que é isso, Fluminosa, mano? Eu acho que foi por causa da tradução. Calma, galera, o Fluminense não virá assim, tá? Não virá com o nome de Fluminosa, né, pessoal? Mas sim, eu acho que foi por quanto a tradução, que eu traduzi e ele entendeu Fluminosa, mas o Fluminense virá licenciado. Brasileiro Série B também, 100% licenciado aqui, ó, Operário, Oeste, Londrina, Guarani, todas as equipes licenciadas da Série B, com os jogadores também, 97% eu acho que estará licenciado. Campeonato AFP Plan Vital, Audax Italiano, Colo Colo, pelo que parece é o campeonato chileno, né, galera? Aqui, ó, virá 100% licenciado também. Outras equipes latino-americanas, né, pessoal, é a Alianza Lima, Sport Boys, Cristal Deportivo, que é o... Esporte de Cristal e Universitário. Pelo que parece, né, não terá o campeonato peruano, infelizmente. Eles estarão presentes nos outros da América Latina. Infelizmente, né, galera, nós pensávamos, era um rumor que tinha de ter o campeonato peruano, mas infelizmente isso não vai acontecer. Aqui a Liga Chinesa, SFA Super League, que é a Liga Chinesa, beleza, segue no PES, 100% licenciada. Toyota Thai League, que é a Liga Tailandesa também, pessoal, pelo que eu vi, agora a Liga Tailandesa estará jogável na Master League. Isso não sei se agrada a todos, né, não sei se é uma informação muito legal pra todos, porque eu tenho certeza que a maioria de vocês nem sequer jogou com essa liga, porque eu nunca joguei com essa liga, cara, tá lá, eu nunca joguei, mas tranquilo. Aqui também Liga dos Campeões da Ásia, beleza, aqui, ó, todas as equipes asiáticas. E parou por aí, pessoal, ou seja, pelo que parece, não teve nenhuma liga nova aqui presente, mas talvez eles ainda anunciem, então calma. Até aqui no site não tem nenhuma liga nova, mas aí eles ainda podem anunciar, beleza? Então bora lá. Ó, aqui, ó, pessoal, o asterisco 1 significa que os uniformes, os nomes e os emblemas serão original do PES, ou seja, serão genéricos da vida real. E os jogadores serão reais. E o 2, pessoal, significa assim que o uniforme da equipe original do PES, nomes de equipe também, que é o nome da equipe, beleza? Emblema de jogadores. Acho que é uma equipe totalmente genérica, ok? É uma equipe que não existe na vida real, vamos supor, uniformes, símbolos, jogadores, tudo criado do PES. O 3, pelo que eu vi, não tinha nenhum 3, né, pessoal? Que é uniformes e jogadores da equipe original do PES, que é... equipes, vamos supor, o IPES, essas coisas. E 4 uniformes da equipe original do PES, os jogadores serão reais. Ok, ó, pessoal, vamos dar uma olhada aqui. Como é que tá aqui o... Aqui, ó, a segunda edição espanhola terá seus jogadores reais, ok? Terá todos os jogadores reais. A Liga Espanhola também terá seus jogadores reais, porém totalmente genéricas as equipes. Vamos dar uma olhada aqui também na Liga... segunda divisão italiana também terá todos os seus jogadores reais, ok, pessoal? Então, essas equipes serão genéricas e os seus jogadores serão reais. E aqui também, beleza, que o Brugge, o Brescia terá seus jogadores reais, porém com o time genérico.
E vamos ver a Liga Inglesa. Sim, a Liga Inglesa, a primeira e a segunda divisão, terá sim seus jogadores reais, tranquilo? Então, não tem nenhuma equipe que terá jogador genérico, né, pessoal? Eu acho que não tem nenhuma que terá seus jogadores genéricos. Só essas equipes aqui que eu acho que é do PES mesmo. Então eu não sei falar pra vocês. Eu sei que é os outros da Europa, então eu não sei que equipes são essas que também terão seus jogadores genéricos. Vamos dar uma olhada aqui agora na Europa, né, galera? Aqui eu não vou ver praticamente as mesmas seleções. Deixa eu ver essa 4 aqui, cara. Que é os uniformes de equipe original do PES. Os jogadores serão reais. Eu não entendi, cara, mas beleza, né, velho? Aqui são essas seleções menos populares, né? O Brasil, deixa eu ver como é que o Brasil tá, cara. O Brasil não tá na Europa, né, velho? O Brasil não tá na Europa. A África aqui, ó. Aparentemente a África não terá seus uniformes licenciados, né, galera? Jogadores assim devem ser reais, jogadores. América do Norte e Central também, galera, deve se ter. Eu acho que esses daqui são os uniformes genéricos. A gente, aqui o Brasil, beleza. Bolívia tem um uniforme genérico, Colômbia também, Equador, Paraguai, Uruguai, Venezuela. Brasil virá 100% licenciado aqui, ó. Não tem nada no Brasil, até porque virá certinho. Ásia aqui também, beleza. Agora a lista dos estádios, pessoal. Vocês podem ver aqui, ó. Que aqui temos o Allianz Arena, Allianz Park, Estádio Allianz. Eu acho que esse. Não sei que estádio é esse, cara. Arena Corinthians, Camp Nou, Parque Celta, The Kuip, El Monumental, estádio. Eu não vou ler, velho. Eu acho que aparentemente é os mesmos do PES 2019, né, velho? Eu acho que é os mesmos, mano. Eu acho que talvez tenha uma outra aqui, ó. Trafford Velho. É outro Trafford, ficou Trafford Velho, cara. Eu acho que aqui só deve ter o Allianz Arena, o Juventus Stadium, o Trafford, esses estádios que foram anunciados, ok, pessoal? Eu acho que não deve ter outro novo aqui aparente. Eu acho que os outros ainda serão anunciados. Aparente, né, nenhum brasileiro, aparentemente, não tem nenhum brasileiro aqui. A Arena do Grêmio também não tá, né, galera? Que era o que eu queria ter. Nem o estádio do Independência não está aqui também. Então, aparentemente, só esses três novos e o resto são permanentes do PES 2019. Estádios originais do PES, que não importa ninguém, né? Porque são aqueles estádios que... Cara, tem um monte aqui, cara. Tem um monte mesmo. Que são os estádios que não existem na vida real, que o PES vai lá e cria. Beleza. Aparentemente é isso, pessoal. Aparentemente isso aqui, ó. Acabou o site, não tem mais nada. Aparentemente é isso aqui, ó. FC Champions League, Eredivisie, LFP, Espanha aqui também, a Federação Espanhola e também a Holanda, né, galera? Beleza, eu acho que é isso, mano. Não tem mais nada aqui pra trazer pra vocês. Eu trouxe, nós analisamos o site todo. O vídeo ficou bem longo, cara. Ficou, acho que com 19 minutos aqui que eu tô gravando. Acho que vou tentar comprimir ele pra ficar um pouco mais curto. Espero que vocês tenham visto até o final, porque realmente tem muitas coisas. Então eu tentei fazer um vídeo bem completinho pra vocês, analisando tudo que tá no site. Sim, galera, caso você queira ver o site, estará aqui no primeiro link na descrição. Vai lá e dá sua olhada, sua analisada, tranquilo? Bom, pessoal, ficando pro vídeo por aqui. Espero que vocês tenham curtido ver. É claro que eu ainda espero que a Konami anuncie mais alguma nova liga. Se não acontecer, realmente serão essas que estão aqui presentes no site. Tivemos algumas informações animadoras e outras nem tanto, né, pessoal? Então espero que vocês tenham curtido. Deixa aqui nos comentários o que você achou, qual liga você espera, velho. Porque eu tenho certeza que se eles anunciaram uma nova liga, eles não colocariam aqui no site, né, velho? Eu acho que eles anunciarão mesmo em alguma live, então vamos esperar as próximas semanas, beleza? Bom, pessoal, eu fico por aqui, deixa o seu like, se inscreve no canal pra não perder mais nenhuma informação, até a próxima e falou!